hours, I need more hours with you. You spent the weekend getting even, ooh. We spent the late nights making things right between us. But now it's all good, babe. Roll out backward, babe, and let me close. Cause girls like you run around with guys like me till sundown. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Girls like you love fun and yeah, me do what I want. When I come through, I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. Yeah, yeah, yeah. I need a girl like you. Fala galerinha, ontem eu fiz o vídeo aí sacando, né, o investimento, meu primeiro saque de bônus de rede da King Investimentos, tá? R$247, ok? E eu vou mostrar aqui pra vocês que pra minha surpresa, tá? Com a taxa de saque, tá aqui. Meu pagamento foi efetuado com sucesso na data de hoje, tá? Demorou um pouquinho porque eu fiz na madrugada, aí ainda eu fiz um errinho, né, que eu coloquei um número a mais na minha vivência, mas está aí, tá pago o meu primeiro investimento. E eu falo pra vocês que o investimento que eu fiz na King foi irrisório para teste, mas agora a gente está pesando um pouquinho mais a mão, né? Estamos pesando um pouquinho mais a mão e já temos um valor maior de saque para estar fazendo aí na nossa conta, tá? Já tem um valor maior para estar fazendo. Em breve estarei postando mais um vídeo de saque da rede Bemelo. Então vem fazer parte desse projeto, dá tempo ainda, dá tempo de você ganhar dinheiro, dá tempo de você duplicar o seu investimento, tá? Dentro da King Investimento. Vem fazer parte desse sucesso.